Hack? Meu Deus, cagado. Hack? Meu Deus, cagado. Hack? Eu já sei porque pra pegar um jeito. Meu Deus, cagado. Vem. Hack? Toma. Eu já sei porque pra pegar um jeito. Meu Deus, cagado. Vem. Toma. Eu já sei porque pra pegar um jeito. Tá vendo? Eles tão longe. Ah, mano, olha o cara aqui na direita, velho. Esse cara aqui ficou o tempo inteiro aqui, mano. Ah, mano, olha o cara aqui na direita, velho. Esse cara aqui ficou o tempo inteiro aqui, mano. Esse cara que foi. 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 Esse cara que